Salve turma, sejam bem-vindos ao Ajustando a Guarda para mais um vídeo de palpite e análise aqui em nosso canal. Venho trazer meu palpite para a luta do brasileiro Rodolfo Vieira, que irá enfrentar o Cody Brand no próximo sábado no UFC Fight Night. Mas antes de trazer meu palpite, queria pedir para você, se você ainda não é inscrito em nosso canal, se você é amante de MMA, gosta de acompanhar UFC, não deixe de se inscrever, deixar o seu like nesse vídeo para fortalecer. Ok? Vamos lá para o meu palpite. Rodolfo Vieira contra Cody Brand. Uma luta muito importante para os dois atletas que vêm de derrota dentro da organização. Então, assim, uma vitória vai direcionar a carreira de um dos dois. O Rodolfo Vieira dispensa apresentações. Para quem conhece o jiu-jitsu, a arte suave e o mundo do grappling, sabe o monstro que é o Rodolfo Vieira e todo o hype que ele chegou dentro do UFC. Porém, infelizmente, ele não conseguiu trazer suas belas performances do tatame, do ADCC, do Sekimono, para dentro do UFC. O Rodolfo, em entrevistas, já declarou que sente muito a parte psicológica, que tem medo de estar ali dentro, que não gosta de tomar murro na cara, que fica muito nervoso, que o nervosismo tira o seu gás, e isso a gente viu nas lutas do Rodolfo. Rodolfo acabou sendo finalizado dentro do octógono, dentro do UFC, o que foi um choque para todo mundo na época. E assim, e como a gente falou, ele ainda é bem, está engatinhando ali na trocação, vem melhorando, sim, vem melhorando, mas ainda para o nível assim de um strike ele está longe de atingir. Porém, a gente sabe que é um monstro na luta agarrada. A interrogação toda é saber se o Rodolfo vai conseguir equilibrar a mente, a cabeça e trazer um jogo mais justo. Porque assim, o fato dele botar para baixo, de tentar finalizar, todo mundo sabe que o Rodolfo quer buscar isso. Na última luta, inclusive, ele acabou, na penúltima, na última vitória dele, se eu não me engano, ele acabou fazendo uma boa trocação e acabou vencendo por pontos. Na última luta, ele perdeu por pontos, porque ele não conseguiu achar o seu jogo. Então, assim, a interrogação toda é saber que Rodolfo Vieira a gente vai encontrar. O Rodolfo teve um problema no início do ano, onde foi desmarcado a luta. Ele teve um problema na cabeça, onde precisou fazer uma cirurgia, mas graças a Deus se recuperou, está voltando a lutar agora, né? Depois da cirurgia, essa é a sua luta de retorno. Então, assim, o seu adversário, o Cody, é um cara que é da trocação, é um cara que dificilmente vai querer botar o Rodolfo para baixo, e não é um cara que defende muito bem quedas. Por isso eu acho, se o Rodolfo tiver uma boa cabeça, vim controlando seu gás, seu psicológico e botar a luta, fazer uma luta com calma e migrando, ele consegue uma vitória. Então, assim, a interrogação toda de você saber para quem você vai botar seu favoritismo é saber como o Rodolfo vem para essa luta. Eu vou deixar meu voto de confiança pro Rodolfo. Eu acho que com o tempo, com o treino, com o tempo de academia, com o contato com a galera ali do MMA, vai trazendo experiências para ele. Infelizmente, eu acho que o Rodolfo ainda não atingiu o nível para lutar ali com os tops da categoria, de entrar no ranking, ele ainda não atingiu esse nível. Tem 33 anos, né? Não, é um cara ainda que tem muita lenha para queimar. E assim, espero que o Rodolfo não se complique. Se a gente for botar no papel as equivalências de cada um, sem dúvida o Rodolfo é o favorito pela história toda que ele tem no mundo da luta. E assim, e eu vou botar meu ponto de confiança. Como eu falo aqui, eu vou apostar a merenda das crianças na vitória do Rodolfo Vieira. Espero que ele não se complique, que sua mente esteja bem no próximo sábado. Então aqui, minha aposta vai para uma finalização do brasileiro Rodolfo Vieira. E você, qual o seu palpite para a luta do brasileiro? Deixa aqui nos comentários, deixa aqui o que você espera dessa luta. Um evento que vai ter boas lutas no próximo sábado, então deixa aqui sua participação. E novamente peço, se você ficou até o final desse vídeo e ainda não é inscrito no nosso canal, faça sua inscrição, deixe seu like para fortalecer esse vídeo. Deixa aqui meu muito obrigado, fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro. Os!